Pois pessoal, daqui a noite estamos em mais um vídeo para novamente, para quem não se recorda, já há alguns meses atrás eu trouxe aqui um vídeo neste server de Portugal Sotterms PT Fun. E pronto, então decidi, vocês deram um feedback bastante bacana, então decidi trazer outra vez hoje, passando uns bons meses, um videozinho aqui. Se quiserem mais vídeos aqui, já sabem, deixar aquele mega likezinho e darem aquele comentário fantástico, aquele apoio que vocês já estão habituados a fazê-lo. E há, manos, e estamos aí com o Ruben hoje, que veio jogar connosco. Boas, Ruben. Boas, pessoal! Boas, pessoal! Eu ainda ando perdido neste mapa. Andas perdido neste mapa? Não é, eu fiquei, mapa, fiquei noutra equipa, what the fuck? Estás a CT? No lugar, yeah. Mano, é para estar na boca, puto. Para estar na boca, mano. Literalmente. Não, pessoal, mas eu vou deixar. Em princípio, acho que deixa o IP aí. Não, se não, dá para ver os meus. Não, se consegues ver a tua equipa. Em princípio, vou deixar aí o IP para vocês depois também, se quiserem vir jogar para aqui, venham. Já sabem, pessoal, passem na Kinguin caso queiram comprar jogos mesmo por preços fantásticos. Usando o código Nightmare5, tem 5% de desconto em qualquer compra. Foda-se, puto, já estou de vida, mano, sério? Caralho, mano. Dredd, e largas-me aí o cu, mano. Sei que era, Dredd. Foda-se, puto. Tem ali um puto de um balásio. Larga, Dredd. Qual é a tua, boy? Sai daí, puto. Que é isso? Deixa ser sub, mano. Onde é que está? GG, ganhamos. Hã? Onde é que se tira a voz das pessoas? É, faz opções, ajuda em opções, opções de áudio e tiras. Mano, já estava concentrado a jogar, peço-me imensa desculpa. Mas, já, pessoal, digam o que é que vocês acham do mapa. Este mapa chama-se Portugal Sotterms, é um mapa no fundo. Acho que é um mapa baseado em Coimbra. Eu não tenho certeza se é Coimbra. Sei que é uma terra portuguesa. Eu não vou dizer porque eu não tenho certezas absolutas de nada. Eu não gosto de ser mentiroso, vocês já sabem. Eu não sei qual é a terra disto, digamos assim. Mas eu sei que isto é um mapa qualquer português. Digam aí nos comentários se souberem, ok, pessoal, ajuda imenso. Vocês também darem aquela opinião qual é este mapa e tal, para o Night também não estar a dizer bacou, que estar a dizer merda, entre aspas. Por isso, deixem aí o vosso mega like e comentário. Tu, Ruben, o que é que achas deste mapa, mano? Estou ainda perdido. Sério? É. Ai! Falhou mesmo à minha frente o gajo! Mataste? Morreu. Agora morri para o outro que estava atrás. E apanhar a WP dele. És pato, mano. Pato, Ruben, não és? Sou pato o quê? Eu estou a morrer de propósito. Estou a morrer de propósito. Deadpool. Ah, puto, estava um gajo por trás, mano. Foda-se. Também foi entrar ali sozinho, mano. Qual é a cena dos dreads? Oh my god. Ih, mano, um gajo não seguiu, já tem 9 kills. Que puta, filho. Só vi isso, mano. Os gajos, tipo, acordar de manhã, jogar aqui um sótãozito. Acordar num dia a seguir, vai jogar. What the fuck? Não é que seja impossível, mano. O gajo com uma sniper fodes a todos, mas o gajo já está a bi, puto. Deixa eu ver o gajo a jogar, mano. Onde é que ele está? É o Biz. Biz. Dreamy. What the fuck? Night, explica-me como é que são tanto. Como aguentas tantas casas que eu não percebo. Amor ao trabalho. Faço. Easy peasy. Ih, mano, mas estamos a dar. E morreu por trás, olha, vai Deadpool, tempo. Mata todos, Deadpool, mata é Deadpool, da minha equipe. Ai, vem de frente! Ai! Oh! Olha o som, olha o som, ó! Não, Dredd, um gajo curtei, com sons e tudo, Ruben, o que é que tu achas, mano? Eu ainda não perdi. Estás no CT, não estás? Yep. O Ruben está procurando onde é que se dispara neste mapa. Não sei disparar, não sei aos sítios. Às vezes estou a ir para um sítio e é tipo o contrário que os gajos estão aí. Agora vou atrás destes tropas. Desses há bombos. Gajo! Foda-se, puta, sério? Não, estou esperando me atacar à parda, mano. Isso é que é. Para ele me atacar à parva, isso é que era. O pessoal mete a atacar. Morre sempre para a WP, fundo. WP, puto, eu morro do nada. Imagina lá. Eu morro, nem estou a ver onde estão os gajos, ô caralho. Um gajo parado, tem um gajo FK. Passa uma coisa fodida. Ai caralho, apareceu mesmo ali o gajo. É o único que está vivo é o que está FK. Ei, foda-se, mano, flashei-me, oh my god. Oh! Olha o som!
copyright. Não dá copyright, mano. Tem menos de... Eu sei, há pouco tempo isto. Não dá copyright ao Magé. Mas eu sei, tipo, não, eu sei bué de YouTube, puto. Ai, desculpa lá, mano. Como é que percebes tanto de YouTube? Podes me entender, mano? Que idade que tens para perceberes muito YouTube, mano? É preciso idade para perceber? Yeah. Eu pensei que eu estava a ser estúpido. Só nada desta vida. Opa, mano. Está pronto. Ai, o flash achado, está branco! Pessoal, eu não faço ideia se o mapa fura ou não, mano. Já fiz um vídeo aqui há uns tempos atrás, tipo... Agora, já, deu-me até lhe fazer outro, mas eu não sei, tipo, tudo do mapa, ok? Não venham aí ou não. Não jogas nada. Se vocês já sabem que eu faço isto para a diversão. Não estou minimamente preocupado se estou a matar ou não. Upas! Saruga-te! Essa foi pesada, mano. Flashbang? Um gajo, mano, óbvio. 30 seconds until it's ah, puto, matou-me na smoke, mano. Eu não vi, puto. What the fuck, man. Oh! Watch me, nene. Oh, ok. Oh, Ruben, essa coça, mano. E essa coça, Ruben? E essa coça, mano? A minha mira está um bocado descontrolada. Achas que é a tua mira? Yeah. Já mataste algum, ao menos? Não. Mas estás a tentar. Matava, quase. Ao menos estás a tentar matar, Ruben. Vou tentar agora, então. Vou com a minha laranjinha. Quem é a tua laranjinha, mano? É aquela laranja, aquela pequena. Matei um gajo com molotov. Um gajo chamado Cubby. What? Onde é que eu morri, puto? Nem o Bidred! What the fuck? De onde é que veio o gajo, mano? Ok. Esmatejado! What the fuck? Ok. Mano, é pena que não dá. Olha, para matei! Ah, matei, Ruben. Matei dois! Oh, grande Ruben! Caralho! A minha arma é sempre, puto, é a minha foda-se, arma. Foda-se, MP7 mesmo! Ah, matou. Tu és o MP7, mano! AWP, olha! Foda-se, mata da AWP! Está a morrer da AWP, mano, por isso até agora sou morrido da AWP, sempre. Foda-se. Eu matei um gajo, incendiário, mano. Mandei granada incendiária, mas tu és tipo a sangrar do ouvido. Agora a minha equipa vai ganhar por causa de mim, pô! Ah, claro, Ruben. Ah, estou só o pimpinho junto. Oh, Pimpinho, arrebentar! Esse gajo joga de caralho. Oh, só tem mais 2 kills que eu, foda-se. Deixa-me em paz. Ai, desculpa, então pensei que eu também jogava muito, como tu dizes, mano. Não é? Nunca se sabe, mano. Bora, sai com alguém na jab. Ih, furar! Ih, já sabe! Ui, calma! Até deixa-me o furadinho. Ai! Chinadela! Chinadela! Não, puto, o gajo levou uma chinadela fodida, mano. Olha aí, o gajo levou uma chinadela fodida, mano. Minha irmã aí, tipo, mesmo a querer aparecer no vídeo. Do nada mesmo. É. Chinadela fodida, puto, que eu levei, mano. O gajo levou, mano. Cara dos gajos, direto. Olha dos gajos já bom. Caralho, tá toda a gente aqui onde eu estou agora. Que puta, estão aqui 6. Ai, não vejo nada. Puta, até eu mudei de sítio, mano. Tá tudo aqui onde eu estou. Ah, não mudei de sítio mesmo. Puta, eu vou ser para o mesmo sítio agora, isso não, vou mudar. E acho que foi a melhor coisa que eu fiz. Melhor vim dar ao mesmo outra vez, mas pronto. Ah, mano, ficou a sword, é 354, mano, what the fuck? Não estás vivo, Ruben? Estou perdido, estou aqui na praça. Ah, os gajos estão a plantar no ar, mano, da minha equipe. O gajo plantou na jeb. Será que dá para ir por aqui? Caralho, estava rolando mesmo boa gente daquele buraco, mano. Fiquei um spray e fiquei tipo, what the fuck, bro? Vai estar gente mesmo. Caralho, velho. 20 seconds until explosion. Que o 4 up. O P4. Ruben contra 2. 10, Ruben. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Onde é que estás, Ruben? Perdido? 3, 2, 1. Estou perdido, caralho! Vai explodir.
Mumbaien! Pessoal, estou a gente com a mão lá em cima, bora lá! Estamos a dar 5-1, mano! 5-1, meu puto! O que é que está a passar, Ruben, com a tua equipa, mano? Queres comentar esse assunto? Acaba-te. Os gajos a rirem bem, caralho! Meteste onde eles ativo? Eu estou com o som ativo, eles a rirem bem de mim! Ah, Ruben, tu és triste, mano! Deixa esses gajos falarem mal de ti, à pô! Não falar mal, só riram! Agora não comprei nada, Yolo. És mesmo Yolo, mano. Parece uma sorte. Ah, sempre ali. Sei sempre, pô. Xiii, agora dei-lhe mesmo. Fala aqui o chário, caralho. Matei? Ah, pessoal, dá-lo. Ei, olha o que é que eu... Então. Matei? Eu com esta arma-se do caralho. Não me matou, what the fuck, deixou-me a 3! Agora matou-me. Oh! I feel like a monster! Muito easy, oh Ruben! 6-1, meu puto! Tua equipa é uma merda, mano! Mesmo. Ou és tu que me estás a jogar para os equipes? Não posso carregar todos. Eu matei ainda agora 2, foda-se. Ah, foda-se, como é que tu consegues ser tão bom, mano? O Ruben só joga bem quando é em cérebros acima. Sabes como é que é isto? É só air, pá. Foda-se que 97. Morri para o benfiquista. Ai, fazer a folada fodida. Se não dá, amigos. Se não dá. Caralho, antes estava em último já não... Puta, mesmo, caralho, mesmo já passei com essa, olha lá. Estou mesmo concentrado, puto, juro. Ei, como é que morreu para aqui? Curtei o beat, mano, curtei o beat, ó, Ruben. Estás a curtir? Isto é o meu toque de telemóvel, meu tom. A sério? Não estou a brincar. Mentiroso, és mentiroso. Como é que consegues a dar um Ruben, mano? Como é que consegues a dar um Ruben? Como é que consegues chatar um Ruben? Olha ali um instituto óptico. Muito lindo, mano. Está a fazer uma furada fodida, mas não dá aqui. Aqui não dá para fazer furada fodida. Oh, oh. Smoke bilhete. Vou pegar aqui para este gajo, já vi que está a mudar para problemas. Agora aqui a cena. Ah, dei-lhe 97 de dano, foda-se. É bom, mano. Mas assim não dá, amigo. Agora aqui a minha equipa ganha. Não me acredito nisto. Oh my god, 52 hits. Oh my god, que play de merda, mano. Joguei tão mal, puto, juro, what the fuck. Joga sempre, oh, seu puto estudo. Ei, mano, que play de merda, mano, what the fuck, mano. Ei, joguei tão mal. Yo, gajo. Parece o Rambo. Ah, que pinha fodido, boy. Ei, juro, joguei bem mal, mano, foda-se. Foda-se. Ei. Foda-se. What the fuck, está tudo lagado, Kiko. Que o pipim vai me lá apagar outra vez, não? O gajo está aí com o fato, Kiko. Curto, Ruben! Curto! Nem conheço esta música. Ai, meu olho está tão lindo! Ai! O trás ou da frente, mano? Já fico na dúvida, sabes? Fico na dúvida, mano. Bora! Ah, mano, que os gajos todos aqui a puxar e o caralho. Curto! Ui, o que, mano? Foda-se, 44. Ah, mano, matei um e não matei o outro, puto. Foda-se, quem estava ali de. Eu não matei o outro. Eu não matei o outro, mano. Como é que eu não matei, ó, mano?
E não mandei um older, mano. Fogo. Fogo, mano. Não, pessoal, vai ser isso. Eu também não vou prolongar assim muito mais. No fundo, também isto acaba com quantas? Ui, isto é tipo competitivo, mano. Acaba a primeira equipa às 16, mano. Puta. Yeah, yeah. Mano, espero que vocês tenham gostado de qualquer forma. Foi um videozinho pronto aqui, tem mais 15 a 6 minutos. Também só para vos mostrar para quem não se lembra deste mapa. E yeah, mano, mas se quiserem mais, ponham aí, digam que querem mais. O vosso mic like, já sabem aquelas cenas básicas. No fundo foi só para vos mostrar um mapa. Sei lá, queria deixar a música. Aí está, mano, espero que vocês tenham gostado. Pessoal, vejo-vos no próximo vídeo, já sabem, Kingwin na descrição. Fiquem bem e fui. Despeita aí, Ruben. Beijinhos a todos e likezinho nesse vídeo. Até a próxima, fui. Ah!